E seja muito bem-vindo, esse é o programa Blix, começando pelo canal da gente, canal 15. Eu sou Fernando Prado e essa semana é pra bater caixa, é pra tocar tambor mesmo, gente. É o Congado e a cultura negra legitimando o seu direito de existir e de se manifestar, trazendo pras ruas da cidade muito movimento e também muita religiosidade. Muito legal mesmo, né, gente? Olha, o Rosário de Maria remonta ao século 18, né? E dizem que enquanto São Benedito cuida da cozinha, a Nossa Senhora abençoa e comanda a festa. E é isso mesmo, eu vou receber agora então a mãe Irene de Naná, que é mãe no santo, ela já vai me explicar isso daqui a pouquinho, não é mãe de santo, é mãe no santo. Mãe Irene, seja muito bem-vinda ao programa. Muito obrigada, é um prazer estar aqui para estar conversando com seus ouvintes, seus telespectadores, e a gente fica muito feliz de ter essa oportunidade de falar de uma religião, de uma nação, de uma cultura milenar e que às vezes tem muito preconceito, às vezes para as pessoas não entender ou não procurar entender, estudar principalmente, é onde que gera determinadas coisas. Mas nós estamos aqui para poder elucidar aquilo que tiver no nosso conhecimento. É, a sua história de vida é uma mistura da religião, né? e do congado, das manifestações culturais todas. Daqui a pouco a gente vai chegar no congado, mas deixa eu começar a saber um pouquinho sobre a Umbanda. Né? Há quanto tempo você tem aqui o terreiro? Aqui em Uberlândia, a nossa casa fez agora dia 4 de junho. É 64 anos. 64 anos? Isso, está vindo de geração em geração. Hoje, graças a Deus, está aqui na minha mão e estou fazendo o possível para representar bem os meus ancestrais. Porque você dirigir uma casa com esse tempo de duração, às vezes tem hora que pesa um pouquinho. Mas com fé nos orixás, em Deus, que o povo de Umbanda fala muito em Deus e é necessário, porque é o nosso Pai Maior, né? Nós estamos levando a tenda Coração de Jesus e eu acho que eu não estou envergonhando os meus ancestrais, não. Com certeza não, com certeza não. Eu sou muito ignorante em relação a isso, Mariana, já peço desculpa para você, mas eu tenho certeza, muita gente em casa também, assim como eu também, tem várias ignorâncias em relação à religião. Quando a gente pensa em religião negra, a gente sempre pensa em candomblé e na Umbanda. Existem muitas diferenças entre as duas? Existem. Existe a diferença que há entre o candomblé e a Umbanda, porque a Umbanda tem várias definições, vamos dizer assim. Tá. É Umbanda Sagrada Divina, Umbanda Traçada. São várias. São várias definições. Tá. Candomblé também pela mesma forma, certo, que não é a minha área, mas a gente tem por obrigação de conhecer pelo menos um pouco. Sim. Né? Que existem as nações no candomblé. Angola, Queto, Jeje, e vai por aí afora. Qual é a diferença entre a Umbanda e o candomblé? Nós cultuamos os mesmos orixás. Certo. Só que a Umbanda canta brasileiro, o candomblé já canta no Iorubá. E a forma de cultuar o orixá. Tá. Né? Porque a Umbanda legítima, Fernando, não tem corte, não tem os sacrifícios de animais. Certo. A Umbanda legítima trabalha com a natureza, certo, água, terra, ar e assim por aí. Sendo que o candomblé, a diferença é o vestuário também, né, a nossa roupa. É essa, o candomblé já é mais, bem mais colorido. No caso da sua roupa, as cores significam? Significa, com certeza. Essa roupa que eu estou vestida, por ser filha de Nanã, então a cor lilás ou o roxo pertence à minha mãe. E agora você está falando da mãe Nanã. A Nanã é a mãe de todos, não? A avó. A avó é o orixá mais velho da Umbanda. É a avó de todos. É, o orixá mais velho. Então, a Nanã Buruquê se tornou o orixá mais velho. É a vovó, sempre a vovó é mais velha de todos, né? É verdade. Então, é esse lilás aqui que eu estou vestindo. E o branco que é predominante da Umbanda. Tá. Né? Então, lá bem atrás, época de Irene Rosa, a minha avó, que é a fundadora da Tenda Coração de Jesus, vestia-se só branco.
Certo. Até uns 20, 30 anos atrás, era só branco. E no ritual, são várias orações, inclusive orações católicas também, com né? Com certeza. Essa integração, como é que funciona? Por quê? Dentro da Tenda Coração de Jesus, que eu quero falar. Certo. Que eu vou falar. Uhum. Quer dizer, não vou mencionar a casa dos meus irmãos, que sim. Cada um dentro da sua casa é rei e rainha. Tá certo. Por que que nós temos essa junção? Porque a minha bisavó era zeladora da igreja. Certo. A minha avó já também pertencia ao catolicismo, seguindo a minha bisavó, sendo que, determinada época, e apareceu as enfermidades, uma coisa ou outra, trouxe para Uberlândia, que eles moravam aqui em volta de Uberlândia, e foi constatado que o problema era espiritual. Como na época não existia terreiro de Umbanda e nem culto afro aqui dentro de Uberlândia, foi levado para o kardecista. Certo. E lá foi diagnosticado, fizeram cirurgias espirituais e foi aonde que veio o nosso mentor hoje, Preto Velho Pajão da Bahia, que deu uma parcela de contribuição muito grande na Tenda Santo Antoninho. Certo. E foi dito para Irene Rosa que ela deveria afastar. Por quê? Porque o Preto Velho Pai João determinou que ia trazer uma religião para dentro de Uberlândia por nome de Umbanda. Olha só! Entendeu? Então foi onde que a nossa casa, Tenda Coração de Jesus, é a casa mais velha de Umbanda de Uberlândia. Graças a Deus, e tem um respeito enorme pelos sim. outros irmãos, como eles também têm conosco. E várias outras casas saíram daí. Então também, né? Foi aonde que nós rezamos Pai Nosso, Ave Maria, o Credo, a Salve Rainha, sim. já trazido lá de trás. E temos também as rezas, ponto que nós falamos, rezas cantadas que vêm do kardecista. Porque o Pai João militou lá dentro muitos anos. Entendi. Então ele trouxe e fez essas três junções. Umbanda, catolicismo e o kardecista. Que interessante. E os pontos cantados, eles estão sempre muito fortes, né? É sempre marcado com o ritmo, com certeza, caixas, com o tambor. Por quê? Porque o ponto cantado, ele é uma oração cantada. Certo. Então é determinados pontos para determinadas horas, para determinadas coisas. Certo. Pontos cantados para uma reflexão, ponto cantado para chamar um mensageiro de luz, ponto cantado para pedir para esse mensageiro subir, o termo mais fácil, subir, sim. e muitas outras coisas mais. Que interessante. Certo? Então, para cada coisa tem um determinado ponto. E muitos desses pontos, eu fiquei sabendo que muitos deles na tenda são criados por vocês. Pô, com certeza. Quem me contou isso foi o Danislau, do Coque de Borboletas. Danislau, você me contou, estou falando aqui. Então, tem sim, meu filho. Aliás, eu tenho minha família carnal, que a maioria tem esse dom, que é uma mediunidade, sim. de trazer os pontos cantados. Então nós temos, quando nossos irmãos fazem aniversário, nós temos o nosso parabéns, que nós cantamos, que fala no nome de todos os orixás, fala na gíria do Exu, que são os nossos guardiões. Sim. Então, graças a Deus, nós somos muito felizes dentro da Tenda Coração de Jesus, por esse motivo. Bom demais. Gente, o assunto é longo e eu volto daqui a pouco com muito mais. Fica aí. E já voltamos ao programa Blix, hoje falando sobre o Congado, também sobre a cultura negra, estão falando também sobre a Umbanda, muita coisa interessante aqui com a Mãe Irene de Nanã. Antes de mais nada, você que está em casa, entra agora aqui, maluco, ó, www.programablix.com.br e também me adicione no Twitter, @FernandoPrado. Tenho vários abraços para você que mandou através da internet, tá aqui, ó, abraço para Cris Góes, Adriel Parreira, muito obrigado, o Adriel já esteve aqui, inclusive. Laís Cacheta, Cezinho, Netinho, Li Freire. O Super Tubas mandou um abraço pra mãe, pro pai e pra Xuxa. Olha, a Xuxa não vai dar. Eu tenho o Xuxa, que é meu câmera, mas ele não veio hoje, senão eu também falava pra você, viu? E quero mandar também abraços, é claro, para os nossos parceiros sempre. Espazio Centro Estética, com profissionais excelentes esperando por você. Temos também o Pet Shop Bicho e Rabicho, cuidando muito bem do seu cachorrinho, lá no Roosevelt, na Praça Paris. E também o Eric Studio. Gente, o Eric, realmente, para você que quer fotos de casamento, fotos sociais ou books também,
o Eric é o cara certo. Tá aqui o site, confira, viu? E claro, sempre, né, gente? A Cíntia Cunha sempre trazendo novidades muito legais dentro de medicina estética. Confira aqui, cintiacunha.com.br. O nosso assunto continua para falar sobre cultura negra, para falar sobre tudo mais. Estou adorando aprender aqui com a Mãe Irene. Mãe Irene, a gente falou no bloco passado sobre alguns instrumentos que fazem parte do ritual na Umbanda. Uhum. Né? Eu falei até, acho que até falei errado, eu falei tambor. Tem tambor? Então, não, tem. Não, atabaque. Atabaque, é, ó. Atabaque. Tá. É. Tá, e tem um instrumento. Então nós temos sim. O principal, tanto no dentro do culto afro, tanto na Umbanda quanto no candomblé, é o atabaque. Certo. Certo? Que são três, né? O maior, menor e o menorzinho. E nós temos também a macumba. Pois é, vamos falar, né, da macumba. A macumba é um instrumento de madeira, que tem um pequeno orifício com um pedacinho de pau, que tem umas tampinhas, espécie um reco-reco. Então, certo, ele solta um som muito bonitinho que é acompanhado pelo atabaque. Certo. Né? E dá um movimento gostoso, dá uma ênfase no ponto. E não tem quem não dá uma mexidinha no corpo, porque quando o atabaque soa, tem sempre um movimento. Nós temos também o reco-reco, que faz parte da nossa cultura. Tem algumas casas, Fernando, não digo em Uberlândia que eu nunca vi, mas já vi fora, que tem até o pandeiro. Ah, é? Insere o pandeiro dentro do ritual. É, que ele faz uma marcação gostosa, sei, também. Mas isso é muito raro. Mas a Mãe Irene já teve a oportunidade de participar. Então, para você que está em casa, que sempre usou esse termo de forma errada, aprende aqui com quem sabe o que está falando, viu? A macumba é um instrumento musical. É um instrumento musical. Né? Vamos deixar isso muito claro isso aí. É, porque qualquer coisa já joga na macumba, sim, né? Inclusive, as oferendas não são chamadas de macumba. Não, para nós não. Não é? Oferenda é oferenda. É oferenda. Tá. Porque às vezes tem casas e pessoas que quando fala, ah, eu vou fazer uma macumba, que é fazer uma oferenda para um orixá ou para alguma entidade, e a gente até vê isso como uma ofensa. Sim. Mas às vezes é pelo fato de as pessoas não ter esse esclarecimento. Sim. Então, macumbeiro é quem toca a macumba. Tá. A pessoa é o homem, que até a macumba a mulher não toca. Ah, é? É. O atabaque dentro da Umbanda é permitido para mulher tocar, mas a macumba não. Olha, mas mesmo é o atabaque, homem. Mas mesmo o atabaque também tem algumas épocas do ano que vocês não tem tocam. Não, tem umas épocas não. Não é isso? Não, de forma nenhuma. Mas aí não tem o atabaqueiro, porque dentro da Umbanda, quem toca atabaque é atabaqueiro. Sei. Dentro do culto de candomblé, quem bate o atabaque, quem toca o atabaque é o Ogum. Certo. Então existe essa diferença também de palavras. Mas como Ogum se tornou uma palavra tão popular, às vezes até nós mesmos falamos Ogum. Mas dentro do culto, a hora da nossa sessão, eu, Maria Irene, eu falo atabaqueiro. Certo. Tirando mais algumas dúvidas com você, a palavra saravá, o que ela significa? Ai, que nossa, uma coisa maravilhosa, que na minha assistência, a hora dos nossos trabalhos, eu costumo sempre dar uma palavrinha com os meus assistentes, a questão dessa palavra. Sim. Quando eu falo para eles, saravá, meus irmãos, eu estou aqui dizendo o quê? Que a paz de Deus esteja aqui, que Deus esteja conosco, sempre é o saravá para nós. Atenda o coração de Jesus, nós aprendemos que saravá, nós estamos louvando a Deus, invocando Deus para aquele momento. Que bonito isso. E uma vez eu ouvi uma coisa, uma frase de você que eu fiquei muito emocionado. Você disse que se Deus, como é que é? Que só Deus que pode, né? Se não for através de Deus, nenhum orixá nada, pode trabalhar. Nada, meu filho. Por quê? Né? Porque Deus... É, nós aprendemos lá com o Espírito Pai Joaquim, ele fala, Deus é o começo, ele é meio e ele não é fim. Certo. Então, se tudo tem que começar por Deus. Deus é antes dos orixás. Então, eu posso invocar Nanã, o Oxóssi, o Ogum e determinados outros. Mas se eu não pedir a Deus primeiro, entendi, é o nosso soberano. Entendi. Ele que tem que dar o checkmate, pode. Certo. Não pode. Tá certo. E as festas dentro da Umbanda? Vocês falam, são várias, várias festividades. Inclusive teve agora há pouco tempo de Iemanjá. Isso, nós fizemos no Parque Sabiá domingo passado. Maravilhosa. Eu atribuí que a festa esse ano foi maravilhosa por conta que esse ano
Iemanjá que governa. Certo. Né? Muita gente, muitas oferendas para nossa mãe, né, que é a mãe de todos. E Iemanjá estava presente mesmo conosco. Sim. E nós temos festa para Oxóssi, nós temos festa para Xangô. Eu acho que nós deveríamos fazer festa para todos os orixás. Certo. Porque determinadas horas nós precisamos de cada um deles. Certo. Então acho que todos devem ser louvados. Aí dentro da Tenda do Coração já fala que ali em casa é bastante festivo. É. Graças a Deus. Mas aí no final do ano nós fazemos a mesa dos orixás. Certo. Aí nós fazemos para todos reunidos. Certo. Agradecendo. Para a gente fechar o bloco, Mariane, mais uma dúvida também para explicar muito para quem está em casa. Uma outra palavra também que às vezes gera preconceito, uhum, até por essa questão da ignorância, é Exu. O que é o Exu? O Exu é uma divindade. É, foi o primeiro a ser feito pelo nosso pai maior, dentro da Umbanda Olodumare. Exu é guardião. Exu teve... O Exu Orixá não, que é uma polêmica muito grande, mas certo, os outros tiveram matérias na Terra. São aquelas entidades que foram designadas para nos guardiar, para nos proteger, para nos conduzir, para nos levar, impulsionar. Certo. Como que Exu pode ser ruim? Então, as pessoas, às vezes, que não sabem a definição ou não conhecem uma casa que se trabalha verdadeiramente com Exu, uhum, é que faz essa confusão. Certo. Mas Exu, ele vai fazer aquilo que você pedir. Se você pedir bem, lógico, ele vai te dar o que é bem. Entendi. Mas se você pedir o mal, e casas que fazem esse tipo de trabalho, ele vai fazer o seu pedido. Entendi. Mas Exu também, ele cobra. Certo. Se você pede uma coisa errada para ele, mais cedo ou mais tarde, ele te pôr. Porque tem que ter cuidado com o que pede também, né, Maria? Lógico. Nós temos livre-arbítrio. Sim. Não é isso? Então, se eu vou pedir uma coisa ruim, eu sei que aquilo vai ter consequência. Com certeza. Mas se eu vou pedir uma caridade, porque Exu, ele faz cura. Sim. Ele ensina remédio, porque ele está apto para isso. A evolução de Exu hoje está tão grande, eu creio que nós é que ainda estamos para trás. Certo. Certo? Não, não estamos conseguindo ainda acompanhar. Já voltamos, rapaz! Aqui é muito rapidinho, né? Inclusive é rapidinho também você entrar na internet agora e conferir todos os programas do Blix aqui, ó. www.programablix.com.br ou através do Twitter, @FernandoPrado. Meu grande abraço a todos os apresentadores do canal da gente, você que acompanha em casa ou na internet, fique ligado, viu? O pessoal tá aqui realmente fazendo um super trabalho pra você. Fernanda Viola, ai, vou esquecer agora. Evandro, Luciana Barbosa, o Gnebis Neto. Ai, tem mais gente, hein? Me ajuda aí, câmeras. Tem mais? Tem um pessoal todo aí. Tá, pessoal do Decovida, Charles Diniz, enfim. Grande abraço a todo mundo que fazem com muito carinho a programação para você que está em casa. Além de toda a nossa equipe, é claro. Queria mandar um super abraço para o Aeroclube de Uberlândia, para você que tem um sonho de voar ou um sonho de ser comissário ou comissária de bordo. www.aeroclubeuberlândia.com.br. Estou finalizando esse papo hoje aqui sobre a cultura negra, sobre a Umbanda. E agora a gente vai falar um pouquinho sobre o Congado, que é essa época bonita agora, né? Com certeza. Mariane, eu sei que a sua história realmente se mistura com a do Congado. Com certeza. Como é que é esse início de história? Se mistura porque dentro do Candomblé, dentro da Umbanda, existem militantes da Congada. Certo. E vice-versa. Certo. Então a gente interage muito bem, uhum, com essas pessoas, principalmente os capitães. Certo. E quando Irene Rosa fundou a Tenda Coração de Jesus, sim, veio de Formiga, da cidade de Formiga, uma família, e que passaram a seguir a Tenda Coração de Jesus. Certo. Que aconteceu? Em conversas, saiu o assunto da Congada. A dona Irene Rosa, muito interessada, já vamos formar um terno, que chama hoje Catupé Nossa Senhora do Rosário. Olha que barato! Que ainda funciona até hoje. E nessas alturas, mãe Irene, muito pequena, mas já começando também a militar dentro da Congada. Sim. Na minha época de Congada, é bem diferente de muita hoje. Muita coisa mudou. Muita coisa mudou muito. Por quê? Para se carregar uma fita, para se carregar um estandarte de Nossa Senhora do Rosário, tinha que ser virgem. Olha só.
Não poderia ter uma mulher solteira, uh-huh, que já tivesse filho. Tinha que ser virgem. Uh-huh. Hoje não, hoje já pode. Sei. Mas, Fernando, vendo a evolução, a caminhada de uh-huh tudo, eu não acho errado. Certo. Que as mulheres, mesmo que já não são virgens, como falava antigamente, uhum, carregue. O que é que a Nossa Senhora do Rosário quer? Você ali contrito com ela, seu coração limpo, sua mente limpa. Sim. Acho que não vejo problema nenhum de ser virgem, não ser virgem, carregar o estandarte, certo, de participar da festa. Mas a festa hoje ainda é muito bonita. Nós hoje já temos vários congadeiros, né? Sim. E as pessoas da minha época, hoje bem idosos, mas ainda acompanham, eu acho isso maravilhoso. Só que a mãe Irene já não está mais na militância. Não está mais na militância. Mas no dia da festa estou lá em casa, estou pedindo para todos, vão lá nos visitar. Sim. É maravilhoso. Existe um momento anterior à festa que o pessoal vai nas casas, pedir, como é que chama? Terreiros se preparar. Se preparando, né? As campanhas. Vão fechar o corpo, e uma série de coisas. Sim. Né? O que é feito? Uma benzição. Certo. Pedir para que tudo corra bem, que Nossa Senhora do Rosário e São Benedito, Nossa Santa Figênia, uh-huh, esteja presente com todos os congadeiros. Certo. Sabe? Por exemplo, na Tenda Coração de Jesus não se entra tanto dentro do ritual da Umbanda. Sei. Hã? Ensina uns banhos para eles tomarem, faz um cruzamento no corpo físico, benze-se o bastão, cruza-se os bastões. Pois é. Aí vai mandar a sua fé. Certo. Né? Inclusive o próprio bastão é um símbolo de muito, muito poder dentro da, certeza, do congado, filho, né? Muito poder, por quê? Porque ele vai na frente. No intuito que vai captando tudo que for negativo, que você vai passar pelas ruas, você vai se encontrar com muitas pessoas. Sim. Seu coração, sua cabeça, quem conhece é só você. Tá certo. Não é isso? Mas se você sai firme com esses três santos, não tem nada que acontece, não. Mas eles gostam, isso ainda é uma coisa já de muito lá atrás. Sim. Então acho que não vai acabar assim, não. Mas o bastão, o capitão que vai na frente, a madrinha da bandeira que está ali na frente junto com as bandeireiras, tem que estar muito firme. Sim. Para poder caminhar bem, conduzir bem, terminar bem. Tem que lembrar que é uma festa, mas é uma festa religiosa. Religiosa, né? Lógico. E eu acho que não pode ter muita mistura. Certo. Assim, que eu vejo, uhum, cada um cuidar do seu espaço, do seu terno, do seu Moçambique e esquecer os outros, porque nós estamos ali no intuito de agradar quem? Sim. O público? Não é a visão que nós tínhamos antigamente. Sentido, né? Não. Você está ali no intuito de agradar Nossa Senhora do Rosário, São Benedito e Santa Efigênia. Certo. Né? Então eu acho que, assim, no meu modo de ver, do que eu aprendi, o sentido da congada, da festa da Nossa Senhora do Rosário é isso. É isso. É a hora de levantar o mastro, é a hora de nós estarmos pedindo. Sim. Como está levantando aquele santo. Levantar a nossa saúde, a nossa paz, a nossa união, né? Certo. Uma confraternização de todos ali no pé do mastro. Essa é a visão que eu tenho e que eu aprendi. E é interessante que é sempre muito coletivo, né? Tem almoço que é todo mundo, tem, não é isso? Mundo. É maravilhoso. São panelas e panelas de almoço. Meu filho, nossa, eu já participei tanto disso, sabe? E a gente tem saudade. Mas os quartéis é maravilhoso. Sim. Sabe? Uma energia muito gostosa. Tá certo. Né? Eu, se fosse comigo, se eu fosse a dirigente da festa, eu pegava um espaço bem grande, fazia almoço para todos estarem juntos. Para ter tempo de conversar, dar um abraço. Sim. Né? Porque tem gente que se encontra só de festa em festa. Até porque a vida acontece. E o Berlândia cresceu demais. Sim, com certeza. Mariane, muito obrigado pela sua participação no programa. Você me ajudou muito, estou aprendendo muito. Nossa. E eu acho que é interessante todo mundo em casa ficar sabendo que realmente, no final das contas, é Deus. É Deus. Né? Independente da religião. Sem ele. É Deus. Não tem e pronto. Nada sem ele. E ele não é fim porque ele ainda dá a oportunidade para nós de uma outra vida. Sim. Então Deus não é fim. Eu só tenho que agradecer o seu convite. Fiquei muito feliz de estar participando desse programa. Uhum. Quero deixar um axé muito grande, um abraço para todos os congadeiros, para os meus irmãos do santo, para os meus filhos e netos no santo. E um beijão a todos
e até numa próxima vez. Como é que eu peço sua bênção? Tem uma forma de sua bênção, não tem? Que Oxalá te abençoe. Te dê axé, te dê tudo de bom. Muito obrigado, Nerê. Oxalá é Jesus Cristo, tá no certo. Sincretismo. Então, fica daí que eu fico daqui. A gente se encontra numa próxima festa de Congado. Saravá.